povo português ao festejar 50 anos do 25 de Abril não deve esquecer nunca a importante contribuição dos povos africanos para que este fato tivesse acontecido. É preciso que nas nossas escolas, aqui em Portugal e no espaço da lusofonia, ensinemos às novas gerações a verdade. A verdade é que o 25 de Abril foi construído não só em Portugal, mas também em Angola, em Moçambique, em Cabo Verde, na Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe. A nossa presença nesta efeméride, portanto, em massa, é um tributo merecido aos heróis da luta anticolonial e o grupo de jovens capitães portugueses que, a 25 de abril de 1974, puseram fim a um regime opressor que subjugava os nossos povos. A nossa presença nesta efeméride é para, juntos com os nossos irmãos portugueses, celebrarmos a vitória de uma luta partilhada. Como Estado moçambicano soberano, apreciamos a postura dos líderes da nova geração portuguesa, caracterizada pela elevada estatura moral e humanismo. Uma geração que reconhece os erros cometidos pelo regime fascista, ditatorial de Salazar, contra os povos das ex-colônias que lutavam pela sua liberdade. Em Moçambique, citamos como exemplos dos crimes cometidos, os massacres de populações inocentes em Moeda, a 16 de junho de 1960, de Uriamo, a 16 de dezembro de 2072, entre outros perpetrados pela tropa colonial portuguesa. Estes atos nunca atribuídos ao povo português são indesculpáveis, pois desonra a nossa história e merece a vigorosa e perpétua condenação de todos os homens que respeitam a vida e a dignidade humana. Sabemos que existirão ainda aqueles que, por qualquer razão ou motivação, optam por um negacionismo histórico. No entanto, 50 anos após o 25 de abril, é tempo de encararmos os fatos históricos como uma confrontalidade, sem revisionismo desonesto, mas com honestidade, justiça e responsabilidade para que os erros do passado não se repitam no contexto da civilização moderna, na atualidade ou no futuro. A presença em massa dos nossos países como um bloco para celebrar o 25 de abril evidencia que os povos lusófonos estão unidos por uma história comum. Os rasgos linguísticos e culturais se entrelaçam e se cristalizam há séculos. Está de parabéns, Portugal, por juntar toda a família que ontem lutou para o sorriso das crianças de hoje e de amanhã. Está de parabéns, caro irmão, presidente Marcelo de Sousa, testemunho vivo da Revolução, pôs o teto da casa onde viveu em Moçambique, hoje é o Palácio da Ponta Vermelha, a residência oficial do presidente de Moçambique. Senhor presidente Marcelo, estimados colegas, chefes de Estado, caras e caros portugueses amigos, os moçambicanos estão aqui para reafirmar o seu interesse em continuar a fortalecer relações de amizade, solidariedade e cooperação com o povo português e outros povos irmãos da lusofonia. Fizemos ontem para libertarmos do regime colonial fascista e vencemos. Estaremos juntos sempre.